Este é apenas um corte do episódio principal. Convido a todos a escutar o episódio completo. Link na descrição. Eu fiz um curso de fotografia em 2007, se eu não me engano. Fotografia, Photoshop, né? É, para conseguir manusear uma DSLR de maneira manual. E agora, eu tô aqui no meu ponto de vigília, aqui, né? No meu condomínio, né? Onde eu gosto de ficar olhando o céu. Hoje tem a superlua, Aí o que, que eu fui fazer? Eu fui pegar o celular e tirar uma foto da superlua. Não dá, porque o autofoco não consegue focar. Talvez. Ele fica focando e desfocando, né? Fica uma coisa horrorosa. Isso é a lua que está próxima, não. Ainda, num momento próximo. Então, não, talvez... Não, e está ali parada, estática. Está estática. Exatamente. Então, talvez, usando uma DSLR com o foco manual, talvez você consiga um registro melhor. Só que são poucas as pessoas que sabem manusear também, né? Ah, e o fenômeno também é veloz, né? Aí fica difícil. Então, mas isso aí você deu um segredo. Você acabou de dar o segredo. O segredo é exatamente isso. Desde o tempo das analógicas, que a gente usava a câmera mais tosca, mais primitiva que existe, que o aluno de fotografia aprende com ela, é a Zenit 12XP. É uma câmera russa, que ela é totalmente mecânica. Antigamente, quando a gente começou lá na década de 90 a competir, década de 80, todos nós tínhamos a nossa Zenit. Eu tenho a minha até hoje. Ela é toda manual, né? Não, mas na época, olha como é interessante. Na época, nós adotamos ela porque ela era a mais resistente às intempéries. Que você É russo, pegou uma, não uma é não, exatamente você pegava as maquininhas mais sofisticadas da época, essas Nikon e o cacete. Se você passa para uma noite de vigília, você perdia a máquina, cara, porque só o sereno já penetrava nos componentes dela, já estragava o obturador, entendeu? Porque mesmo no dia que não tinha chuva, nem mormaço, nem nada, a gente ficou todo molhado de sereno, cara. Entendeu? No, Sim, nos sim. dias, Por muitas nos horas, dias né? mais frios. E a gente usava essa técnica. A gente colocava no tripé, a gente usava um cabinho disparador. Aí já deixava o obturador, a gente calculava o disparador para 15 a 20 segundos, que a gente tinha a técnica de fazer fotografia com exposição prolongada, porque é a melhor forma de fotografar UFO, por incrível que Sim. pareça. Por quê? Porque a exposição prolongada, ela, quando você vai revelar a foto, ela torna o ambiente mais claro, ela pega as referências do local, se tiver árvore, montanha, casa, ela registra tudo e ela permite te dar a trajetória do objeto. Isso aí é o traçado Exatamente. da movimentação do objeto. Então, a gente aperfeiçoou essa técnica para OVNIs. Aí eu usava o cabinho disparador, já com calculado para 15 a 20, às vezes mais, dependendo do Para não filme. Às tremer a vezes, câmera, né? geralmente usava filme de 400 asas. E a gente muitas vezes deu muita sorte. Entendeu? Porque sempre tinham duas ou três câmeras e sempre tinha alguém responsável só para fazer aquilo. Deixar a emoção Entendeu? de lado e apertar o botão. Não, também é o seguinte:
virava a lente para o lado onde estava passando o objeto, apertava e rezava para sair uma boa foto. Entendeu? Tanto é que de mais de 112 fotos tiradas durante todo esse período, só se aproveitaram umas 27, 28 fotos, entendeu? Ah, olha, Então, sinceramente, não é mal não, né? não é mal, não. Não, e pior é a ansiedade de que você só vai ver a foto daqui a 10 dias, né? É, exatamente. Hoje em É que dia hoje em você dia vê a algo. fotografia está meio banalizado também, né? Eu vejo a fotografia. Antes você usava o filme, era caro para revelar, então eram grandes eventos, né? Hoje. Então, mas tem um componente também que não se fala mu muito. Hoje, cara, as câmeras digitais, elas têm recursos que a maioria dos proprietários dessas câmeras nem sabe para que serve. Exatamente. Entendeu? Deixa E só lá no esse automático e já era, né? É um e esses desperdício. recursos não, e esses recursos eles são extremamente, vamos dizer assim, é desvantagem na hora de você tentar fotografar um UFO. Essa questão aí, por exemplo, a gente quando comprou filmadora naquela época, que eu tenho ela até hoje, aquelas analógicas de fita, sabe, grandona, que é uma mala. Sim. Eu tenho ela até hoje, a mesma que a gente usava para tentar filmar. A Põe no gente ombro, já né? usava a gente já usava o recurso da chavinha. Os focos, cara, tem que estar sempre no manual. Porque no Sim. manual é o seguinte, focou, já era. O objeto pode se mexer à vontade e vai estar sempre no foco. Agora, se deixar no automático, essa é uma regra que vale até hoje. Se deixar a câmera no foco automático, vai haver a movimentação. O próprio temor da tua mão não vai permitir que você faça uma boa imagem. Entendeu? Ele vai ficar buscando foco toda hora e não vai aparecer nada. Não vai ver nada. Então é o seguinte, são tantas as variáveis que levam as pessoas hoje a não ter um acervo de filmes e fotos tão grande que a gente ficaria horas aqui falando sobre isso, entendeu? Exatamente. Realmente não. Então, por isso que você falou exatamente o que eu penso. Hoje eu não perco mais meu tempo tendo registrar, porque a gente aprende também registrar para quê? Para botar no YouTube, para ganhar visualizações, E meu amigo. para um terceiro falar que é mentira, o terceiro vai continuar falando que é mentira. Ainda aparece uns pregos aí dizendo que é mentira, entendeu? Então é o seguinte, ó, mais vale a minha experiência, porque aí entra essa questão que você está falando, a gente fica viciado. Eu sou viciado, entendeu? Se eu ficar um mês sem fazer vigília, eu fico doido, entendeu? Porque também tem isso. A expectativa do fato, ela é tão emocionante quanto o próprio fato. Sua contribuição é de considerável importância para a evolução sonora deste podcast. Clique no link da descrição ou acesse apoia.se/ufologia e ideias e veja um pouco da história e objetivos deste trabalho. Muito obrigado pelo seu apoio.